Vocês viram que aqui o sistema é bruto, né? Mas também o mato crescendo. Opa, que derrubei uma vanda e com haste floral ainda lá no chão. Tô vendo o haste daqui. Beleza, pessoal? Fazendo a limpeza de um dos orquidários no chão. Orquidário de mudas. Enfim, é isso. Que o sistema é brutos.